Como é que é, maltinho? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. O Comodeiros aqui com dois smartphones, como vocês obviamente já viram. Samsung M23 5G, Redmi Note 11 Pro versão 5G. Claro que aqui temos aqui um ecrã AMOLED no Redmi, parece mais interessante, ok? Até mesmo a nível de detalhe na cara, parece mais interessante, não sei. E aqui temos Samsung com um ecrã TFT. O que é que eu vos posso dizer? Filmam ambos a 1080p a 30 frames na câmara frontal, na câmara traseira. O Redmi filma a 1080 30 frames, o Samsung faz Ultra HD 30 frames, ok? Um downgrade aqui, mesmo no Redmi Note 11 normal, downgrade porque o 10 filmava a 60 frames e não sei se não filmava também a 4K. Houve aqui um downgrade gigante a nível de estabilização e de vídeo nos Redmi Note 11, pronto, este é o Pro, atenção, 5G. Vou aqui mudar o microfone entre eles para vocês terem uma ideia do que é que podem esperar. Estou aqui num sítio bonito, vejam, aqui mar e afins, não sei como é que está de vento e afins, mas também ajuda aqui para o microfone, para testar o microfone. Está um bocadinho de vento, de vez em quando vem mais, de vez em quando vem menos, mas pronto. Maltinha, isto é um videozinho para testar câmaras, ok? Vou aqui fazer uma comparação de câmaras, tirar aqui umas fotozinhas, e depois também à noite e afins, frontal, traseira, as coisas todas, para termos aqui uma ideia, até porque são smartphones da mesma gama de preços, mais ou menos, ok? O Samsung custou-me 270, versão 4, 128, e o Redmi Note 11 Pro custou-me 314, versão 8, 128, ok? Mas a versão 6GB se calhar compra por 290, 300 se calhar, ok? Portanto, digamos que mais ou menos no mesmo preço, até porque já vi o Samsung na Amazon, eu comprei em pré-venda a 270, mas já ouvi a 320 na Amazon, versão 4, 128. Na minha opinião, depois vai ser análise, mas bastante exagerado para este equipamento, muito exagerado para este equipamento. 300€ compram um Pocophone, compram um Realme Neo 2, pá, compram muita coisa. Isto é um Samsung M23 praticamente de entrada, não é? Tipo, 300€ é muito. Maltinha, seguida a comparação de câmaras. Samsung M23 5G, Redmi Note 11 Pro versão 5G também. Maltinha, aqui ambos a filmar a 1080 a 30 frames. E o que eu me pareceu nos testes que eu fiz, aqui uns pequenos testes antes, é que o estabilizador do Samsung é superior. Ok? O do Redmi parece que vai aos solavancos, vai bater tuc, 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 quando eu dou passos, enquanto que o do Samsung está muito mais estabilizado. É o que me parece a mim, mas eu obviamente que espero a vossa opinião lá em baixo na zona dos comentários. Agora, Redmi continua com a 1080 a 30 frames. E Samsung mudei para Ultra HD 30 frames, que já perdeu o estabilizador, obviamente, mas também para vocês terem aqui uma ideia da qualidade de imagem, não sei se mudará muito ou não, mas pronto, só para terem aqui uma ideiazinha. A nível de vídeo, ambos 1080p, 30 frames, como eu já vos tinha dito, e parece-me a mim que o Samsung tem estabilizador, e que o Redmi vai sempre assim, tipo, a bater aos solavancos. Não sei, se calhar o Redmi não tem estabilizador e o Samsung tem, ou como parece a mim, não sei, digam a vossa opinião, mas eu gosto mais da estabilização do Samsung, ok? Aqui na câmara frontal, 1080p a 30 frames é o máximo que cada um suporta. Yeah.
imagens do estabilizador do Samsung, ok? Tenho pena que este Redmi Note 11 Pro ainda por cima é a versão de 8 GB. É um canhão. Filma só a 1080 30 frames. Como? Ou para ao menos 60 frames, 4K para 30 frames. O Redmi Note 10 e o Pro tinham isso, ok? Portanto, é muito estranho. 1080 30 frames é o máximo que este equipamento filma. Pá, à noite gostei mais da cor do Redmi, ok? Mas está um bocadinho exagerado, ok? Ali a intensidade artificial puxa muitas cores muito vivas, ok? Às vezes puxa tanto brilho, tanta luminosidade que até estraga e fica estourado, ok? As cores da Samsung estão mais próximas da realidade, parece-me a mim, ok? Mas é isso. Basicamente, são, não acho que sejam câmaras assim muito diferentes. Tanto a câmara traseira como a frontal pareceu a nível de detalhe muito próximas, ok? Muito, muito próximas. Esperava mais do Redmi, esperava mais do Redmi. Estou a falar do Samsung, quer dizer, o Redmi este também é praticamente gama de entrada, né? Um Redmi Note, neste caso de 300€, mas pronto, o Redmi Note 11 custaria 200€ mais ou menos. O Samsung M23 também, o preço justo dele seria se calhar os 200€, ok? Estamos a falar de um equipamento de gama M20, ok? 23 neste caso, que é também praticamente de gama de entrada. Mas pronto, esperava mais, não sei, esperava mais, se calhar dos dois, mas principalmente aqui do Redmi Note 11 Pro, esperava mais. O Redmi Note 11 para mim também já testei, já fiz análise e vídeo, também achei um bocado de desilusão, okay? Relativamente ao 10 achei desilusão, estava à espera de muito mais, mas pronto, é isso, digam-me a vossa opinião lá em baixo nos outros comentários e sigam-me nas redes sociais, principalmente no Instagram. Fiquem bem, um grande abraço, até ao próximo vídeo, malta.